Espera, você é meu pai. Fala certo, Dália. Você acredita mesmo que esse dragão existe? Eric, você viu muito bem o que a nossa amiga Larissa pode fazer. Na nossa amiga, eu acredito sim, Dália. Mas dragões, criaturas mágicas, eu não sei. Se bem que foi bem estranho a Larissa mostrar aquelas asas bizarras pra nós. Ela é uma fada e eu também sou. Só não despertei minha magia ainda. E você viu o que aquela fada do mal fez com a sua irmã naquele outro dia? Tá bom. Eu vou dar um voto de confiança para a Larissa. Afinal, ela é nossa amiga, não é? Um voto de confiança, você tem que dar dois votos de confiança. Porque eu também sou fada. Vai comprar um bode pra me servar. Então vou chamar minha família pra aproveitar e comer. Que de graça! Tudo isso, mulher, é muita gente. Não, não, comida de graça tem comigo mesmo. Tem que chamar a mão desse, meu filho. Mulher, tu viu minhas unhas que eu fiz hoje? Ficaram lindas. Ficou, não foi? E quando é que você vai fazer aquele troço lá dos teus cabelos? Ah, mulher, vou dar uma lança, os meus cabelos ficam bonitos. Eu sou louca pra fazer no meu. Só não tenho coragem, que eu morro de medo do meu cabelo ficar. Mulher, eu tô arrumando a bufunfa ainda pra fazer. Ei, mulher. Mulher, minha mocinha já chegou. Amor, tu dá um beijinho. Como foi a aula hoje? Foi boa. Estudei arte. Arte, que bom. Tá direcionando o meu pai. Quero saber mais sobre ele. Você não precisa saber nada do seu pai. Meu amor, o que sua mãe tá querendo dizer é que ainda não chegou a hora certa de você saber toda a verdade sobre o seu pai. Você já está de castigo. Mas, mãe... Você já está de castigo. Sai me encostou a burra cedo. Ana, não precisa disso. Ela já entendeu que não é não. Mas, mulher, essa menina me tira do sério desde o dia que nasceu. Mas precisa ter calma. Olha, desde quando essa menina nasceu, ela só dá pra tirar meu sério. Eu vou acabar com ele. Eu vou me esconder. Espero que o Eric consiga destruir ela. Eu vou acabar com você, dragão. Você conseguiu, Dália. Destruiu o dragão. Fazendo tudo como o senhor planejou. Ninguém desconfia se eu sou um elfo, Transmorfo. Lembre esse elfo, você tem que proteger minha filha das sombras, essa é a sua missão.